Mas não tem parte? Não tem parte, é, não sei, não sei. Eu peço, não. Ok. 5 batidas, né? Cascar o alho para queima do alho, acendi o graveto, né? Para queima do alho, já acendi. Vamos ter que ir em cima mesmo. Vamos ter que ir em cima mesmo. Em cima todo mundo está indo. Está indo para o motor. Tá de quanto? 1-0. Pra quem? Pra você. Sim. É, 20.